Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina no meu primeiro dia de aula no segundo ano na ETEC. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Eu amei gravar esse vídeo, eu amei meu primeiro dia de aula, como ele foi, como ele funcionou. Enfim, eu vou mostrar tudo para vocês por aqui, então vamos lá. Primeiramente, eu acordei às 5 da manhã, geralmente eu acordo nesse horário, mas é porque eu gosto de fazer minhas coisas com calma, e eu sou igual aquele meme, eu acordo cedo pra me atrasar com calma, porque eu sempre me atraso do mesmo jeito, gente. Mas enfim, aí eu levanto, lavo meu rosto, me troco, faço meu devocional, me organizo e depois tomo café. Gente, sobre o meu café da manhã, eu queria muito conseguir fazer um café da manhã assim, digno de um café da manhã mesmo, que eu gosto, sabe? Bem legal, saudável, bem completo, só que não dá tempo, porque eu sempre me atraso todos os dias. Mas eu quero me organizar melhor de manhã pra conseguir fazer o meu café da manhã e, enfim, eu vou me adaptando com o tempo, né? O ônibus passa no ponto que eu pego às 6h40 e chega na escola às 7h30, e é o horário também que a gente entra, 7h30, né? Então eu chego no horário certinho, às vezes até bem em cima da hora. Gente, como eu disse pra vocês, a primeira aula foi de história e o professor já marcou o seminário. E eu queria avisar que se você vai estudar ETEC, vai começar a estudar, se prepara, porque tem seminário praticamente toda semana pra entregar. É muito seminário. E ao mesmo tempo que eu gosto muito, porque me ajuda a falar em público melhor e também faz eu entender mais os conteúdos que eu faço seminário, né? Porque a gente tá falando, tá estudando ele pra falar. Eu também acho que fica tudo bem corrido, mas em geral eu gosto bastante, sabe? Porque me ajuda em muita coisa e faz eu aprender bastante. Thank you.
estou com bastante expectativa para esse ano acerca da escola, minha vida acadêmica e escolar. Eu acho que vai ser um ano incrível, assim, nesses quesitos, porque vai ter muita coisa nova, muita coisa diferente, eu vou aprender muita coisa legal. E como ano passado foi um ano que eu não tive, assim, um primeiro ano digno de primeiro ano, né, por conta da pandemia, eu comecei a ir pra escola só em agosto, então a gente perdeu muitas festas que tinha na escola, muitos eventos que sempre tem, assim, na ETEC tem bastante coisa. E aí, esse ano, eu tô com bastante expectativa pra esses eventos. Todo mundo espera que o Covid acabe logo, que a gente possa voltar com a nossa vida normal. Acho que vai ser muito bom. Eu tô muito esperançosa pra esse ano e espero que seja um ano incrível, assim, de muitas conquistas, muitas coisas boas. E, enfim, voltando agora ao tema do vídeo. Minhas duas últimas aulas foram de educação física, a gente foi para a quadra e jogamos vôlei, jogamos queimada e depois ficamos conversando, sabe? Foi bem legal. Gente, estamos indo embora. Já acabou a aula. Dá oi. Oi. Dá oi. Várias coisas, almocei, tomei banho, enfim, fiz tudo, mas vim finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigada por ter assistido até o final. Eu amei o meu primeiro dia de aula presencial do segundo ano, foi muito bom. E eu já fiz várias coisas assim, tipo, da escola, de lições e tudo mais. Achei que seria mais light, mas foi, tipo, bastante, teve bastante coisa, mas eu gostei bastante das coisas. E, enfim, é isso. Espero que tenham gostado. Deixem um like se gostaram, se inscrevam no canal, me contem aí embaixo se vocês também estudam na ETEC, se não, o que vocês acharam no vídeo. Eu vou amar saber. E é isso. Um beijo e tchau. Até o próximo vídeo.